Barulho de pessoa que nos voa nos pés. Nem me gostei de isso, não vou cagar. Espadinha. Espadinha. Muito pessoa que isso é um grande filho. Isso não mostra que os lábios de tipo. Tipo. Me mojo de estar sem vontade. Espadinha, os cabis. Isso me desamar. Sete vezes para os caminhos. Vamos lá, me saem sete. Vou chamar o meu mão, brasão e pede quadrinho.